amiga? Oi, é a Lu. Então, olha só, a Vá acabou de me ligar dizendo que o trabalho dela foi aceito para ela apresentar no SBPQO. E eu já dei uma olhada nas passagens e acho que eu consegui umas 2 para nós. O que tu acha? Vamos? Tá. Então, não, é que eu fiquei sabendo que vai ter um monte de palestra massa de oclusão, cara. Eu gosto muito. É, sim, vai ter também. Vai ter de. Eu vi algumas na área de odontopediatria também. E eu vi que vai ter uma de endo também muito massa. Tá. Tá, então vamos. A Débora também conseguiu aprovar o trabalho dela. O da Bárbara é de bruxismo em vigília e o da Débora é de bruxismo do sono. Tá, então vamos se falando. Vamos mesmo? Tá, então tá. Tchau. O uso crescente da inteligência artificial afeta o mercado de trabalho. O Jornal Nacional está começando. Oi, amiga, eu tô aqui arrumando minha mala pro congresso e eu tava pensando em ir com essa sandália no dia. O que tu acha? Ai, que linda! Eu peguei uma sandália pra mim também vou. Então, aí eu vou com esse salto e... eu vou levar um tênis branco, vai que precise, né? E eu tava pensando em levar esse casaco amarelo, só que eu não sei se vai estar frio, tu sabe como é que vai estar o clima lá. Então, eu olhei a previsão, de dia vai estar mais normal, assim, mas acho que é bom levar jaqueta, porque de noite parece que vai dar uma esfriada, assim, sabe? Ah, tá bom então. Então eu vou levar, vou tomar banho e depois a gente se fala, beleza? Tá, até amanhã. Beijo. Oi, Bárbara, bom dia. Bom dia. Tá nervosa? Mais ou menos. P10825. Tá, deixa eu começar. Bom dia, meu nome é Bárbara Azevedo, eu sou aluna da Universidade Federal de Santa Catarina em odontologia e o tema do meu trabalho foi bruxismo em vigília e fatores associados em pré-escolares. O objetivo do nosso trabalho foi avaliar os hábitos orais e os sinais associados ao bruxismo em vigília de crianças de 2 a 5 anos de idade da rede pública municipal de Florianópolis. Mas então, o que é o bruxismo em vigília? O bruxismo em vigília ele é caracterizado pelo movimento repetitivo dos músculos da face, principalmente quando o indivíduo está sofrendo situações de estresse, de tensão, então ele tende a apertar principalmente os músculos masseter e o temporal. Foi feita então uma metodologia, qual a gente fez um estudo transversal, onde a gente selecionou 529 pré-escolares da rede pública de Florianópolis, de 2 a 5 anos de idade, onde 3 examinadores capacitados avaliaram a presença clínica de faceta nos incisivos e molares dessas crianças. Também foi aplicado um questionário sociodemográfico aos responsáveis dessas crianças, fazendo a seguinte pergunta: o seu filho, ele range e ou aperta os dentes durante o dia? Além disso, foi perguntado sobre hábitos de roer unha, morder objetos e o relato do bruxismo do sono, que podem estar correlacionados ao bruxismo em vigília. A variável dependente do nosso trabalho, então, foi o bruxismo em vigília, e foram feitas análises descritivas e testes quadrados com um nível de significância de 5%. A gente conseguiu, então, de resultado, que a prevalência do bruxismo em vigília foi de 21,6, enquanto a prevalência do bruxismo do sono foi de 20,3. E a gente pôde verificar, então, que as variáveis independentes significantes foram, então, o hábito de morder objetos e a presença de faceta de desgaste, enquanto as outras variáveis, como a idade, o hábito de roer unhas e o relato do bruxismo do sono, não tiveram associadas. A gente pôde concluir, então,
que o bruxismo em vigília está associado sim ao hábito de morder objetos e à presença de faceta de desgaste, mas ele não tem relação com os outros hábitos. É isso, gente. Muito bom o seu trabalho, Bárbara. Gostei Obrigada. bastante. Bem claros os pontos, bem objetivos. Parabéns. Obrigada. Também gostei bastante, os resultados estão bem bons. Observei algumas discrepâncias aqui, mas gostei bastante. Depois eu vou fazer umas perguntas. Mas no geral tá bem legal, o banner de você tá bem organizado. E as informações também. Muito obrigada. Obrigada, gente. Tchau, tchau. Oi, meu nome é Débora, eu sou graduanda do curso de Odontologia da Universidade Federal de Santa Catarina e eu vim aqui apresentar o meu trabalho, cujo tema é Associação entre características do sono e o possível bruxismo do sono entre crianças. Nosso objetivo foi justamente investigar a associação entre o possível bruxismo do sono e a qualidade do sono de cada criança. Nossa metodologia foi fazer um estudo transversal, utilizando 412 crianças de 2 a 5 anos que tinham que ter, obrigatoriamente, toda a arcada dentária descida, não podiam ter nenhum dente erupcionando. Os questionários que a gente aplicou foram o Sleep Behavior Questionnaire e os questionários sociodemográficos. Essa pesquisa foi respondida pelos pais e cuidadores dessas crianças, e a partir disso a gente fez uma análise descritiva e uma regressão logística univariada e multivariada dos resultados. E aqui a gente teve resultados com várias variáveis, tipo sexo, idade, renda familiar, escolaridade dos pais, se a criança dava chupeta, ou se a criança babava no travesseiro. E diante de todas as variáveis que nós analisamos, o número de horas dormidas, a qualidade do sono e se a criança dorme com luz acesa ou luz apagada, foram as que tiveram relativa significância em possível bruxismo do sono. Com isso, a gente pode concluir que a qualidade do sono, se a criança dorme com a luz acesa ou não, e a quantidade de horas dormidas são super importantes para o aparecimento do possível bruxismo do sono. Ai, amiga, como eu tô cansada dessa palestra, cara. Meu Deus, foi muito massa, mas eu tô muito cansada. Sim, nossa, foi muito massa. O da Bá. Ai, foi muito massa. Ai, só que a gente não conseguiu dar parabéns pra ela. Pois é, tomara que a gente encontre ela agora de tarde, né? Pois é. Ai, tá louca pra te ver! Parabéns! Ai, obrigada, gente. Ai, tô eu já gostando do assisti, né, congresso. outro banner, mas não deu tempo. Sério? pra falar Ai, eu contigo. tava tão preocupada ali com a apresentação que eu nem olhei pro Sim, redor. porque na hora a assim. banca tava ali, aí eu ficou meio nervosa e nem... E assistiram as palestras hoje de manhã? Sim, tava muito massa. Da Colgate, né? Aham, Nossa, cara, tinha tinha amigos, vários. teve amigos, não acredito. Cara, teve dar cravo, tudo. Oh, muito escova, Ai, várias não coisas. acredito que eu Ah, perdi. um produto Meu novo Deus. até, eles falaram, mas... Tá, e à tarde tem a do Pamporate da Beatriz, Sim, então. ai, tô louca Cara, eles pra têm que ver. Dizem que ele é muito massa, o Pois André, é. a Beatriz, todo mundo fala do Sem Dor, né? É muito Pois conhecido. é, a tô gente louca vai pra ter que ir, assistir. então vamos sair pra almoçar? Vamos, Sim, vamos. tá, então Tá, vamos. Bom, Ana, eu acho que a gente tem que escolher agora os trabalhos que vão ser premiados de oclusão. Eu acho que como menção honrosa sobre o bruxismo de vigília, o que você achou? Ah, eu achei bem bom. Eu até tinha gostado de disfunção temporomandibular, mas eu achei que faltou algumas informações. A tabela tava meio bagunçada, não sei. Eu achei que esse do bruxismo ficou assim, perfeito do início ao fim. Sim, eu também concordo com isso. E para primeiro lugar, qual que você acha que a gente tinha que fazer? Ah, eu gostei muito do bruxismo do sono. Achei, tipo, um trabalho também bem completo. Achei que a menina estava super segura para apresentar. Sim. Acho que foi os dois, por mais que os temas coincidem, eu acho que é mais pelo mérito mesmo das duas meninas que apresentaram o trabalho. Eu achei também, a tabela estava bem fácil de entender. Eu acho que todo mundo que veio visitar conseguiu entender bem os dados, elas explicaram super bem. Então, também acho que pode ser esse. Ah, então tá. Estamos combinados. O que é o bruxismo? O bruxismo é um movimento de ranger, apertar, comprimir ou encostar os dentes. Atualmente, de acordo com o período de tempo que acontece, pode ser dividido em bruxismo do sono e bruxismo de vigília. O bruxismo de vigília é quando a pessoa está acordada e o bruxismo do sono quando a pessoa está dormindo. É importante essa divisão, pois a fisiopatologia e o tratamento para esses dois tipos de bruxismo são diferentes. O bruxismo do sono é caracterizado pela atividade muscular mastigatória durante o período do sono. Pelo menos 80 a 95% das pessoas vai apresentar esse tipo de bruxismo pelo menos uma vez na vida. Vai depender do hábito e da rotina dessa pessoa. Esse tipo de bruxismo é caracterizado pelo ranger dos dentes, o que não vai acontecer durante toda a noite. Mas sim, vão ter alguns períodos de crise,
porém eles vão ser desencadeados na parte leve do sono. Alguns sintomas que a pessoa com bruxismo do sono pode apresentar é cefaleia matinal, travamento articular, desgaste e mobilidade dental. A etiologia do bruxismo do sono pode ser primária, ocasionada por origem multifatorial, ou secundária, que vai estar relacionada a medicamentos como antidepressivos ou outros distúrbios, que podem ser psicológicos ou respiratórios. Bruxismo de vigília. Ele é caracterizado pelo apertamento dos dentes durante o estado de vigília, que é quando a pessoa está acordada durante o dia. Ele está associado também a contrações prolongadas dos músculos da mastigação. Estudos recentes mostram que o bruxismo de vigília ele é mais prejudicial que o bruxismo do sono, e que ele estaria associado a maior fator de risco para aparecimento de disfunções na ATM, fraturas, lesões periodontais, além de dores nos músculos da mastigação. O bruxismo tem como etiologia origem multifatorial, que pode estar associada a fatores fisiológicos, exógenos e psicossociais, como o estresse e ansiedade.